Essas são imagens de Salvador, na Bahia, onde o presidente Lula participa da celebração do 2 de julho. Uma data que tem um significado importante para o povo baiano, é a data da libertação da Bahia, quando os baianos reverenciam homens e mulheres que lutaram em defesa da pátria. É uma história curiosa. Apesar da proclamação da independência do Brasil ter acontecido em 7 de setembro de 1822, Salvador, por exemplo, levou quase um ano para conquistar essa independência. A população teve de se armar, teve de se unir e lutar contra as tropas da coroa lusitana e, finalmente, expulsar os lusitanos no dia 2 de julho de 1823, há exatos 200 anos. Portanto, essa data é muito importante para o povo da Bahia. Eles se levantaram em armas contra o colonizador, travaram batalhas para expulsar definitivamente as tropas da coroa e, finalmente, consolidar a independência do Brasil, não só na Bahia, mas também em outros estados do Nordeste. Essas batalhas contra as tropas portuguesas ocorreram também no Pará, no Piauí, Pará no Norte, né? No Piauí, na Paraíba e principalmente na Bahia, onde um vasto contingente de forças lusitanas, sob o comando do general Madeira de Melo, resistia à independência proclamada em 7 de setembro de 1822. Da independência do Brasil na Bahia. Existe um percurso importante, simbólico. É quando o fogo simbólico do 2 de julho deixa a cidade de Cachoeira, no Recôncavo Baiano, passa ali por uma caminhada de 100 quilômetros rumo à capital baiana, para o desfile de celebração do bicentenário da independência do Brasil na Bahia. Esse percurso é feito por atletas, passa por diversas cidades baianas, em direção, após uma celebração de uma missa, na Igreja Matriz de Cachoeira. Ao chegar à capital baiana, o fogo passa para o comando das Forças Armadas e vai em direção ao Largo do Campo Grande, onde a pira do fogo simbólico é acendida por atletas. Esse é um rito que acontece todos os anos em Salvador, em comemoração ao 2 de julho. Lembrando que o 2 de julho foi 2 de julho de 1823, ou seja, quase um ano após a independência do Brasil, que foi proclamada em 7 de setembro de 1822. As tropas portuguesas se recusaram a considerar a independência brasileira, permaneceram em alguns estados brasileiros, principalmente no Nordeste, e os nordestinos, os baianos, no caso dessa celebração, decidiram se unir e se armar numa batalha extensa que culminou ali com a retirada, com a expulsão das tropas lusitanas e com a proclamação da independência do Brasil na Bahia, em 2 de julho de 1823. Aí o primeiro passo é o fogo simbólico, que representa a união dos povos que lutaram pela independência. Ele é aceso no dia 30 de junho, na Igreja de Nossa Senhora do Rosário, em Cachoeira, no Recôncavo Baiano.
Esse rito é representado por uma chama em uma tocha que percorre diversas cidades, sendo passada de mão em mão por atletas amadores, oficiais do exército, atletas profissionais, artistas e líderes políticos, com destino à cidade de Salvador, no bairro de Pirajá, onde se acende uma pira no dia 1º de julho. Da cerimônia de celebração, da caminhada de celebração dos 200 anos, do bicentenário da independência do Brasil na Bahia. Vamos acompanhar. Você acompanha imagens ao vivo de Salvador, na Bahia, onde o presidente Lula participa da caminhada em celebração ao bicentenário da independência do Brasil na Bahia. Uma história curiosa, uma história que os baianos têm bastante orgulho do 2 de julho. Para quem não sabe, os baianos tiveram que lutar contra as tropas portuguesas para garantir a independência do Brasil. Depois da proclamação da independência em 7 de setembro de 1822, essa conquista não foi plena em todo o país. Demandou lutas em diversas regiões, onde era grande a presença de tropas da coroa lusitana, e os portugueses resistiam
contra essa libertação. No Nordeste brasileiro, a ausência foi quase total de um exército estruturado, treinado. E a presença das tropas coloniais era forte, o que obrigou a população a tomar para si a tarefa de consolidar a independência e expulsar do território nacional as guarnições portuguesas. Essas batalhas ocorreram no Pará, no Piauí, na Paraíba e principalmente na Bahia, onde havia um vasto contingente de forças lusitanas que resistiam à independência proclamada em 7 de setembro. O povo baiano juntou as armas e lutou contra o colonizador. Uma batalha que durou quase um ano e só terminou em 2 de julho de 1823, há exatos 200 anos. Quando os portugueses foram expulsos da Bahia e a independência do Brasil foi consolidada em definitivo no estado. O 2 de julho, portanto, tem um significado importante para o povo baiano, a data da libertação da Bahia. É a data em que os baianos reverenciam homens e mulheres que lutaram em defesa da pátria. São inúmeras comemorações ao longo do dia. Uma delas é a caminhada que você acompanha ao vivo. Os baianos conhecem essa data como sendo a data oficial da independência do Brasil, quando se celebra a vitória dos baianos na guerra contra as tropas portuguesas. Com a vitória do Exército e da Marinha do Brasil na Bahia, que se consolidou a separação política do Brasil e de Portugal. Thank you.
Estas são imagens ao vivo de Salvador, na Bahia, onde está o presidente Lula acompanhando a caminhada simbólica que celebra os 200 anos da independência do Brasil na Bahia. Uma história que poucas pessoas conhecem, uma história muito importante para o povo baiano. O processo de independência do Brasil teve desdobramentos diferentes ao longo dos anos de 1822 e 1823. Teve adesão ao governo de Dom Pedro, mais tranquila e imediata em alguns locais, algumas províncias, mas também houve províncias onde as disputas chegaram a se tornar guerras. Guerras longas e sangrentas. Por exemplo, as guerras que aconteceram em Salvador, na Bahia, para garantir... Em Salvador não, na Bahia, né, como um todo, para garantir a adesão de Portugal à independência proclamada em 7 de setembro de 1822. Ou seja, 7 de setembro foi uma data simbólica em algumas regiões do país. Em algumas províncias, esse processo só se concluiu após quase um ano, como é o caso da Bahia. Foi preciso uma guerra, foi preciso que o povo se levantasse, se unisse e se armasse contra as tropas lusitanas para garantir a independência do país, que só foi concluída definitivamente em 2 de julho de 1823, há exatos 200 anos. Daí a importância da data de hoje. Uma festa celebrada todos os anos pela população. Você vê aí milhares de pessoas nas ruas fazendo esse cortejo simbólico. Thank you.
Você acompanha a celebração do 2 de julho, a comemoração do bicentenário da independência do Brasil na Bahia, direto de Salvador, onde está o presidente Lula. Ele acompanha esta celebração. Isso aí que você acompanha aí é um cortejo que sai do Largo da Lapinha, passa pelo Convento da Soledade em direção ao bairro do Santo Antônio, além do Carmo. Esse cortejo, ele segue parando em vários pontos até o Pelourinho, até chegar à Igreja de Nossa Senhora Rosário dos Pretos. Geralmente há uma bonita homenagem na igreja, essa igreja que foi fundada em 1685. Ela foi elevada à categoria de Ordem Terceira em 2 de julho de 1899. Portanto, uma data duplamente festiva. A celebração do 2 de julho acontece com missa, tem carros emblemáticos, coroas de flores, em homenagem com as imagens do caboclo e da cabocla. Esse cortejo segue pelo Centro Histórico até o Palácio Rio Branco, onde geralmente acontece uma cerimônia cívica no Distrito Naval. Depois ele segue até o Campo Grande para a celebração, hasteamento das bandeiras, execução do hino nacional, colocação de coroas de flores no monumento ao 2 de julho e o acendimento da pira do fogo simbólico, geralmente levada por um atleta baiano, além da execução do hino ao 2 de julho. Uma cerimônia muito bonita, uma cerimônia esperada, aguardada, comemorada pelo povo baiano como uma homenagem aos homens e mulheres que lutaram pela independência do Brasil no estado da Bahia. Essa guerra pela independência foi uma convergência de forças de todo o país e que poucas pessoas têm conhecimento. Neste momento, o presidente está em Barbalho. É o tradicional bairro de Salvador, já no centro da cidade. Ele participa do cortejo de comemoração do bicentenário, os 200 anos do 2 de julho, a data na Bahia, quando é comemorada a independência, propriamente dita, a independência do Brasil no estado.
Estas são imagens do centro de Salvador, na Bahia, onde o presidente Lula participa da celebração, da comemoração do bicentenário, os 200 anos da independência do Brasil na Bahia. Esta data é celebrada todos os anos pelos baianos. Os baianos que conhecem essa data como a independência baiana também. Porque ela celebra a vitória dos brasileiros na guerra travada na então província da Bahia por mais de 17 meses, de fevereiro de 1822 a julho de 1823, contra as tropas portuguesas. Com a vitória do Exército Brasileiro e da Marinha do Brasil na Bahia, consolidou-se então a separação política do Brasil e de Portugal. Portanto, o 2 de julho ficou na reverência patriótica dos baianos, que então estabeleceram aí a tradição de comemorar todos os anos com a repetição da entrada do Exército Pacificador na cidade de Salvador. Portanto, esse caminho, esse cortejo que você acompanha aí conosco, ele faz uma referência à passagem do exército pelas ruas. Ele faz, teoricamente, o mesmo percurso que teriam feito ao chegar à cidade, tomando os fortes, se aquartelando nos conventos, igrejas e quartéis. Tem também a celebração ao caboclo e à cabocla, que representam o exército que lutou na guerra. Esse exército formado por soldados regulares, voluntários, brancos pobres, tupinambás, negros libertos e pessoas escravizadas enviadas pelos senhores. E durante, ao longo de todo esse caminho, essas figuras do caboclo e da cabocla recebem dos passantes flores, frutas, bilhetes com pedidos. Tem também a famosa expressão baiana, vá chorar aos pés do caboclo, que surgiu, essa expressão surgiu daí, do 2 de julho, desse exército alternativo que lutou pela independência do Brasil na Bahia.
Você acompanha imagens ao vivo de Salvador, na Bahia, a grande celebração do 2 de julho, a comemoração do bicentenário da independência do Brasil na Bahia. Essa multidão que acompanha essas celebrações que ocorrem todos os anos, uma data muito importante para o povo baiano. Neste ano, o presidente Lula participa dessa celebração, participa do cortejo de 2 quilômetros ao longo de Salvador para comemorar o 2 de julho, que é a celebração da independência, uma história curiosa. Isso porque em 7 de setembro de 1822, quando foi proclamada formalmente a independência do Brasil, não aconteceu dessa forma em algumas regiões do país. Houve resistência das tropas portuguesas. No Nordeste brasileiro, por exemplo, a ausência quase total de um exército organizado, treinado, estruturado, isso somado à forte presença de tropas coloniais, obrigou a população a tomar para si a tarefa de consolidar a independência. Eles se uniram, o povo baiano, contra as tropas portuguesas. Uma guerra, uma batalha, que também aconteceu no Pará, no Piauí, na Paraíba, mas principalmente na Bahia, onde um vasto contingente de forças portuguesas, sob o comando do general Madeira de Melo, resistia à independência proclamada em 7 de setembro de 1822. O povo baiano teve de se levantar em armas contra o colonizador e travou batalhas para expulsar definitivamente as tropas da coroa e consolidar a independência do Brasil. Essas lutas, que duraram aí um ano, só terminaram em 2 de julho de 1823, há exatos 200 anos, quando finalmente os portugueses foram expulsos da Bahia e a independência do Brasil naquele estado foi consolidada. Portanto, o 2 de julho tem um significado importante para o povo baiano. É a data da libertação da Bahia. Thank you.
Thank you.
Vamos andar! Bate no capô desse carro pra andar, vai!